Olha, filho do Cid Moreira, que processou o pai por abandono afetivo, perdeu o processo e o Cid Moreira não terá que indenizar o Roger Moreira. Vitória do Cid! É, são 5 processos, né? Um deles, que é esse que eu vou falar agora, o filho perdeu, já falei com o filho, já vou dizer o que ele responde, tal, que ele vai responder. O Roger Moreira, ele processou o Cid Moreira pedindo uma indenização por abandono intelectual e afetivo, porque o Roger, que, como que é? Ele era sobrinho... Ele é, né? Sobrinho da ex-mulher do Cid Moreira. E nessa época ele tinha 15 anos, começou a trabalhar com o Cid Moreira, acabou sendo adotado oficialmente pelo Cid Moreira quando ele tinha 24 anos. Aí, alguns anos depois, o que aconteceu? O Cid Moreira disse que tinha desistido de ser pai adotivo dele, mandou uma carta, tudo pra ele. O que aconteceu? O Roger processou o Cid e a tia. Nessa tia que nem é mais casada com o Cid Moreira. Aí a justiça entendeu que houve um afastamento entre o Cid Moreira e o Roger, que o Roger já era adulto, autossuficiente, que isso não caracteriza abandono afetivo. Aí eu falei com o Roger, ele disse o seguinte, ele falou várias coisas aí, algumas coisas em off, e ele só falou o seguinte, que eles, os advogados dele, vão recorrer aí dessa decisão da justiça. Vamos ver o que, que vai dar. Ok, essa é uma briga que deve continuar ainda por muito tempo, né? Gente, e o que tem de briga de família no, na casa do Cid Moreira, né? É verdade, todo mundo, né? Processando, todo mundo brigando, não termina mais. E eu, pra mim, se já perder uma, eu acho que ele corre o risco de perder outras ações.